Do YouTube, uma boa tarde para todos. Lembrando a vocês que hoje, quarta-feira, dia 25 de abril, estamos aqui agora preparando o motor do Scania, que é um motor marítimo, beleza? Ele vai para uma escuna, é uma escuna que trabalha aí na área do Porto de Santos aí, tá? E é de um amigo nosso aí. Esse motor aqui tem uns 2 anos que está aqui na oficina aqui, ficou guardado aí. Foi todo retificado, o bloco todo retificado. E agora o proprietário aí decidiu fazer a montagem do motor, beleza? E agora a gente vai começar a preparar esse motor aqui para montar. Do jeito que ele veio da retífica, do jeito que vocês estão vendo aí, ó, tá? Ele ficou guardado aqui na oficina, beleza? Só que veio através de um outro amigo meu mecânico aí, tá? Que pediu para mim finalizar a montagem desse motor para ele. Tá, mas faltou muita peça esse motor aqui. E aí ele trouxe esse motor aqui pra gente montar, preparar ele. Eu vou desmontar ele todo, como vocês estão vendo aí. Vou arrancar todos os pistão fora, todas as camisas, beleza? Preparar tudo como a gente prepara, como vocês sabem nos nossos vídeos. Esse bloco, lembrando a vocês que é um bloco A, mas o kit desse motor aqui é um kit do 112, os cabeçotes 112, beleza? Então esse motor aqui é um motor que no final vocês vão ver que ele é um motor que ele vai ser marinizado, tá? Vai ser marinizado, que ele vai trabalhar aí no mar aí, beleza? Vai para uma escuna, tá? Vou mostrar as peças para vocês aí. O comando de válvula dele tá aqui, ó. Beleza? Esse é o comando de válvula dele, tá? Essa daqui é a mufla. Essa é a mufla nova que ele mandou fazer. Beleza? Tá, você vê que ele é diferente de um motor aí de um veicular, tá? Porque ela trabalha refrigerada a água, tá? A água entra por aí para refrigerar o motor, beleza? Então é isso aí, ó, tá? Então, aqui ela vai, lá no final ela vai ser colocada a turbina, beleza? Aqui é onde vai a válvula termostática ligação aí, onde entra a água e sai, tá bom? Para vocês, só para ter mais ou menos uma ideia aí. Aqui ele já trouxe a partida. Aqui tá os dois cabeçotes. Os cabeçotes foi feito tudo zero. Os cabeçotes é tudo 112. Beleza? Só que ele já tá muito tempo guardado aqui na oficina, tá? E a gente vai preparar tudo aí, beleza? Aqui tá todas as peças dele em cima da bancada aí, ó. O resto tá lá fora, tá? Aqui tá a bomba injetora, beleza? A bomba injetora já foi feita nova. Tá toda revisada aí, toda prontinha aí. Aqui tá os bicos injetor. Já foi feito os bicos também. Beleza? Aí tá a bomba toda aí, ó. Tá bom? Já tá pronto. Então enquanto isso o Emanuel tá lavando as peças do câmbio lá do Scania 143, eu tô aqui mexendo nesse motor do barco aqui, beleza? Que é de uma escuna. E o Tota tá desmontando lá o 25370. Lá vou mostrar pra vocês lá, tá? Que a gente vai preparar o 25370 para adaptar o motor Scania 113 nele lá, beleza? Já tá começando a fazer a desmontagem aqui também, tá? Mas esse vídeo aqui, lembrando a vocês, aqui é do barco, do motor do barco, da escuna, do motor Scania 112. Já tá fazendo a desmontagem toda aqui também, ó. A gente tá fazendo um embalo só. E aí, Tota? E aí, molecão? Lá de baixo lá já arrancou o cardan aqui. Já tá soltando o escapamento. Vamos descer esse câmbio aqui, tirar esse motor fora aqui também, beleza? Aproveitando o embalo aí, já mostrando tudo pra vocês aí, tá bom? É isso aí. Lembrando a vocês aí que a nossa oficina fica aqui na Baixada Santista, no Guarujá, em Vicente de Carvalho, na rua Joaquim Martins Corrêa, número 18, no bairro Monteiro da Cruz. CEP 11.462.380 aí, beleza? Então vamos dar continuidade no nosso trabalho aqui. Obrigado a todos aí, até o próximo vídeo. Eu vou desmontar agora esse motor aqui, para poder finalizar esse danadinho aqui, pra gente começar a montar esse motor do barco aqui, tá? Aproveitando aí, vamos mandar bala. O Costeleixo aqui tá parado, que tá aguardando a unidade. Esse daí tá parado porque tá aguardando o câmbio, beleza? E já chegou as peças do Costeleixo 19320, que é do Daniel. Já chegou o kits aí, já chegou todas as peças aí também, só falta o cabeçote,
pra gente começar a preparar e montar ele também aí. Beleza? Então é assim, pessoal, uma correria aqui, tá bom? Se gostou, deixa seu like, não deixa de se inscrever no nosso canal. Um abraço a todos. Até o próximo vídeo aí, é nóis aí, beleza? A gente conta com vocês aí, visitar o nosso canal aí. Falou, rapaziada? Valeu, obrigado. Fica com Deus todo mundo aí. Uma boa tarde pra todos aí. Vamos finalizar esse motor aqui do Scania aqui do barco aqui. Tá bom? Que é do mais Escuna aqui. Tá bom? Depois a gente vai mostrar tudo etapa por etapa pra vocês aí. Beleza? Vou começar a desmontar o danado aqui agora aqui. Pra não se apertar muito aí. Depois a gente vai mostrar tudo aí, ele preparado, funcionando pra vocês, pintadinho. Tá? Tudo direitinho como manda aqui a nossa montagem aqui. Tá bom? Valeu. É nóis. Estamos muito felizes aí por vocês visitar o nosso canal aí. Obrigado a todos aí, a todos os outros profissionais aí também que gostam do nosso trabalho aí. Falou, rapaziada. Valeu. Obrigado.